Oi pessoal, eu estou aqui com a Makita RBC 411. Essa roçadeira aqui, ela deu um problema, foi o seguinte, eu estava roçando, aí a lâmina bateu no galho. Quando bateu no galho, ela fez ela parou, começou a fazer um barulho estranho, né? Eu pensei de primeiro que pudesse ser alguma coisa aí no pistão dela, alguma coisa que tivesse dado dentro dela, porque ela começou a tremer tudo. Aí eu olhei direito, vi que estava tudo ok no seu lugar. Eu imaginei que fosse aqui dentro dessa caixa aqui, né? A peça de embreagem, o copo de embreagem. Então, eu antes. Aí eu olhei assim, não pode ser na embreagem, né? O copo de embreagem pode ter quebrado. Eu olhei e na verdade era essa peça aqui também da embreagem. Que o que aconteceu? Quebrou a mola. Quando quebrou essa mola, aí ela, ela deu esse problema, ficou sacudindo toda. Mas ainda assim ela acelerava, só que não forte. Ficava ainda um pouco fraco, mas acelerava e dava para cortar os matos. Só que estava muito estranho o barulho. O que que eu fiz? Abri, vi que era isso daqui, né? E comprei a mola para colocar de novo. E ela vai funcionar. Aí, se aconteceu isso com você também, você pode fazer isso. Eu vou montar aqui. É bem prático a montagem, né? A gente coloca aqui, ó, a mola no lugar. Coloca no lugar aqui. Com uma única mão dá pra gente fazer isso. Empurra para cima e encaixou. Peraí, problema aqui. Mas é isso, encaixa, segura, coloca de volta. Entendeu? Aí eu vou desligar aqui e vou ajeitar o vídeo. Aí vou mostrar para vocês ela funcionando. Bom pessoal, estamos aqui já montando a máquina. Aí você coloca aqui um apoio e você aperta a peça no local. Desculpa aí a qualidade do vídeo, a qualidade que eu estou gravando, é porque já já vou ter que roçar, fazer a roçagem ali, eu estou com um pouco de pressa. Então o máximo que você puder apertar aqui, você aperta. Espera aí, deixa eu encontrar um local aqui. Porque essa peça ela leva uma pressão muito grande. Apesar que tá bom. Um pouco de gasolina. Pega, encaixa de volta. No lugar. Pronto. Agora a gente vai fazer a ligação. Ligar a máquina e vamos ver se está tudo ok.
Eu ouvi o som dela, tá normal agora. Aquela hora tava um barulho muito estranho, ela sacudia muito. Então isso quer dizer que ela tá ok. Vou dar uma acelerada. Tá ok.